Fala, Fih. Thiago, onde você tá? Eu tô indo numa loja ali, por quê? Cara, Fala, Fih. Thiago, entra aí, velho. O que aconteceu? Tinha um rapaz preto, com capacete todo preto. E ele deixou um recado no, na caixa de correio. Um recado? Mas tá tudo bem? Meu nome? Thiago Furacão. Este será seu fim. Você tá me zoando, né, velho? Thiago, juro por Deus, cara. Por quê? Por que dessa ameaça, hein, cara? Cara, não faço a mínima ideia, Thiago. Se nem você sabe, cara, eu não vou saber. Você não aconteceu nenhuma briga de trânsito, alguma coisa assim relacionada, não? Alguma discussão? Não. Nada? Nada. Uma coisa eu te digo, Hélio. Fica esperto. A gente tem que descobrir quem é essa pessoa. E o que, que ele quer, né, velho? O que, que ele quer? O que, que ele quis dizer com esse será seu fim, será, velho? Fica ligeiro. Eu vou ficar ligeiro. E a gente vai descobrir. Que barulho é esse? É aquele cara. O que esse cara quer, velho? Ele tá voltando. Atende, Thiago. Atende. Atende, Thiago! Fala, Fih. Thiago, esse cara me atacou, Thiago. O quê? Thiago, corre aqui. Onde você tá? Tô em casa, aquele cara de preto, velho. Ele me atacou, hein? Corre aqui, Thiago. Vem logo. Você tá na sua casa? Eu tô indo aí, mas tá bem? Tô indo. Que foi, mano? É, aquele cara veio aqui de novo, Thiago. Que cara? Aquele cara de preto do bilhete, velho. Foi de capacete? Quem foi? Olha ali, velho. O quê? Não sei, ele jogou alguma coisa aqui, ó. Cara, ele ficou ali na frente da casa acelerando. Eu até achei que era algum amigo meu, algum conhecido. Aí eu fui olhar pela janela aqui, ele tá todo de preto, Thiago. Aí a hora que eu olhei aqui, ele saiu correndo com a moto acelerada, depois voltou e jogou esse negócio aqui, velho. Calma. O que é isso aqui? Cara, eu não sei o que é isso, velho. É ovo? Isso é ovo, cara. É ovo mesmo. Cara do céu. Tiago, quem que é esse cara? O que que ele quer? Ele deixou alguma coisa na caixinha do correio? Eu não olhei. Olha lá. Não tem nada. Conta pra mim o que aconteceu. Esse cara, velho, foi desse jeito, velho. Eu escutei um barulho de moto, eu fui lá pela janela. Tava todo de preto.
acelerando a moto ali, daí a hora que eu abri a porta, ele desceu. Aí eu vim até aqui na frente olhar pra ver. Aí subiu de novo, a hora que ele subiu eu corri pra dentro. A hora que ele subiu eu corri pra dentro, aí eu fiquei olhando pela porta, no cantinho da porta ali, aí ele jogou esse negócio. Você tá falando sério, cara? Sério, cara, olha aqui. O que que ele falou? Não falou nada, ele não falou nada. Cara, pega um copo de água pra mim, cara. Você não faz nem ideia quem que é, você chegou a ver? Tá tudo de preto, Thiago. Tá tudo de preto, velho. Deixa eu ver, descobrir quem que é esse cara, velho. Esse cara tá pirraçando nós, cara. Cara, vem jogar ovo na minha casa, velho. O que que eu fiz com esse cara? Quem que é esse cara, velho? Conseguiu ver que jeito que é a moto? É a moto preta, ele tava todo de preto, todo. A cara tampada, a moto preta e eu consegui reparar, ele é alto. É alto? Ele é bem alto. Você tem que descobrir quem é esse cara, Thiago. Cara, se continuar desse jeito, vou ter que me mudar, velho. Primeiro, o bilhete que te ameaçou. E será que essa ameaça realmente é pra mim ou foi pra te assustar? Por que tá fazendo isso aqui? Na minha casa, velho. Agora você mora com o moto, eu acho que é ele. Ele podia vir agora, hein? Nossa. Sabe, eu tinha que ir então, gente, como é que esse cara armar alguma coisa pra ele tentar destruir que esse cara? Mas ele tá muito bom, mano. Thiago, velho. O que esse cara quer comigo, velho? Wellington, quem que é esse cara? Você não chegou a ver rosto, nada? Não, não consegui. Tava tudo, ele tava de máscara, cara. Tava com a máscara preta, moto preta, roupa preta. Isso é uma capa, tudo preto, tava pra enxergar nada, velho. Aquela mensagem que você recebeu no Instagram era um moleque, ele tava com inveja porque você tava nas gravações junto comigo. Ah, Thiago, tem muita gente que manda mensagem, velho. Mas do moleque... Ah, lembrei. Lembra aquele moleque que falou... Ah, como sei. Que você tá junto na sei. Equipe? Eu poderia estar? Tá? Será, Thiago? Mas e por que que ele ia mensagem? Mas aquele Instagram era fake, né? Era fake, mano. E agora, cara? Uma pessoa alta. Bem alta, parece ser bem forte, sabe? Na moto, sim, a moto era até pequena pra pessoa. Ai, cara. Como que não vai descobrir quem é esse cara? Fala pra mim que você viu a placa. Não vi. Pior que eu não vi. Dá um desespero, Thiago. Aquele cara acelerando a moto ali. Ele foi e deu uma volta, até na hora que eu fui pra coisar, depois a gente olha na gravação, pode ser que tenha pego. Eu fui pra filmar ele, sim. Ele virou. Aí ele pegou e veio correndo, já me assustei com ele. Na hora nem lembrei de placa, velho. Nem me toquei de placa. Você viu se tava armado ou alguma coisa? Não, a hora que ele levantou a mão, eu já me assustei e corri. Você não identificou nada assim na roupa dele? Não dava, Thiago. Tava um emblema de alguma empresa, alguma coisa? Tudo preto, não tinha nada, não tinha símbolo, não tinha nada. Privado? Privado? Desligou? Desligou. Privado, estranho. Então, cara. Thiago, tu sabe quem que é esse cara, cara? Não tem como ficar do jeito que tá aqui, o cara vindo na frente da minha casa, tacando as coisas aí. De novo. Alô? Quem é? Você vai comprar? Quem é você? Alô? Quem? Privado, Thiago. Será que é o cara?
Será que ele tá por aí? Thiago, não sei, velho. Mas era ele, velho. Certeza que é ele, velho. Aqui ele não tá. E agora? Cara, não sei, Thiago. Não sei o que a gente vai fazer, velho. Será que tinha alguma coisa junto com aquele ovo lá? Vamos dar uma olhada lá. Vê se tem algum papel, alguma coisa. Não tem nada, velho. Só o ovo mesmo. Cara, será que não é ninguém trolando, não? Tentando zoar, não? Será, Thiago? Não sei, cara. Porque é estranho, é? Cara, não sei se é. Eu acho que não, velho. Será? Ele tava por aqui? Tava na frente ali, ó. Onde tá meu carro? Não, na calçada, aqui em cima, aqui, ó. Aqui? É? Será que vai banho na polícia fazer alguma coisa, velho? Mas se for alguém zoando nós? Ah, zoando você, né, cara? E se não for? Entendeu? E se não for? A gente precisa de alguma prova, cara. Alguma prova. Será que naquele bilhete não tinha nada, né? Não tinha nenhum... Nada. Só escrita mesmo. Só escrito. Thiago, eu não sei o que fazer, velho. Não sei o que fazer. Tá, não tem como ficar, Thiago. Eu tenho um plano, cara. Plano, Thiago. Seguinte, a gente vai ter que pegar, descobrir a placa da moto desse cara, ou tentar seguir ele. Mas não é perigoso, velho? A gente precisa saber quem é. E se ele tiver armado, alguma coisa assim? É, cara. Esse é o problema. É, a gente tem que descobrir quem é, né? Ou vive assim, ou... Não, Thiago, assim não tem como, velho. Se eu ficar do jeito que tá, eu vou mudar de casa, não vou ficar aqui. Hoje você passa a noite lá em casa. A gente resolver isso.